time do Avaí. Adãozinho. Olhou para a área, viu o Giancarlo, dominou, Giancarlo protegeu, brigou pela bola, deu o carrinho por ali. Aí o escanteio para o Brusque, torcedor havaiano canta. Bola lá dentro, Giancarlo dividiu, melhor para o Henrique. É forte o Henrique. Bola para pouco, Sacha, a inversão para o William. Nas costas do Rômulo, cruzamento para o Marquinhos, tirou o zagueiro Henrique. 1,90m de altura, fez a... do empate, melhor dizendo, na rodada no final de semana. Marquinhos de fora, no drible, encara a marcação. Boa cobertura do Henrique. Para a grande área, cruzou rasteiro para o Ailton, passou, recebeu Marquinhos de frente para o gol. Sacha em condição legal, fez o cruzamento no desvio, a bola foi para fora. Linha de fundo, Sacha será que alcança, longa bola, alcançou, evitou a saída. Linha de fundo, Ailton na grande área, Sacha no cruzamento. Antecipação perfeita no zagueiro Henrique. O Ailton estava ali.